4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 48, 49, 50. Bem-vindo ao Rent Cars! Carro para aluguel, carro para aluguel, carro para aluguel. Preciso de um carro novo. Oh, uau! Bem-vindo ao Rent Car. Oi, preciso de um carro novo. Ok, eu ajudo você. Deixe-me mostrar pra você. Eu tenho branco, eu tenho vermelho, eu tenho azul, eu tenho amarelo. Qual carro você quer? Eu quero esse, branco. Ok, vou buscar a chave. Uhul! Legal! Meu carro está avariado. Lamento, escolha outro carro. Quero amarelo. Ok, eu trago a chave. Legal. Bugatti, boa escolha. Onde estão meus carros? Todos os carros estão avariados. Meu negócio está encerrado. Vamos abrir um novo. Lava Jato. Sim. Tchau, tchau. Vamos aprender quais objetos irão afundar ou flutuar. Está bem. Vai. Seu carro afundou. Sim. Vamos tentar a minha caixa. Sim. Ok. Papel. Oh, está flutuando. Ache mais objetos. Sim. Ok. O que escolher? Este? Sim. Ok. Vamos procurar aqui. Talvez bolas. Ok. Martelo. Oh, vamos conferir. O que você
acha? Afunda ou flutua? Flutua! Okay. Um, dois, três, vai! Essa bola está flutuando, certo? Sim. Toca aqui! Bom trabalho! Acho que vai... flutuar! Oh! Está flutuando! Vamos conferir o haltere. É muito pesado. Afunda! Vamos checar. Ele afundou mesmo. Afunda! Flutua! Primeiro foi afundar, mas agora é flutuar. Sim! Carro de brinquedo. Flutua! Um, dois, três, vai! Está flutuando! O que você acha? É flutuar ou afundar? Afunda! Vamos checar. Um, dois, três, pra cima! Flutua! Ai, meu Deus! Afunda! E o martelo? Afunda! Vamos conferir. Afunda! Sim! Flutua! Vamos conferir. Está flutuando! Afunda ou flutua? Afunda! Afunda! Isso! Sim. Vamos fazer mais! Flutua! Não, não, não! Flutua! 3, 2, 1, vão! Um está flutuando e três estão afundando. Um diamante gigante. É afundar ou flutuar? Afunda. Um, dois, três. Afunda. E os balões de água? Eles afundam ou flutuam? Flutua. Pode verificar, por favor? Está flutuando. E o refrigerante? Afunda. Vamos conferir. Um, dois, três, vai. Olha. Está flutuando. Vamos abrir e verificar. Vai afundar ou flutuar? É afundar. Sim. Este carro vai afundar ou flutuar? Afunda. Ok. Vamos conferir. Não, está flutuando. Sim. Vamos conferir a casa de brincar. Sim. Ok. Um, dois, três, vai. O quê? Afunda. Sim. Por que algumas coisas flutuam e por que algumas coisas afundam? A resposta tem a ver com algo chamado densidade. Tudo é feito de pequenas partículas que não podemos ver. Uma colher de plástico e uma colher de metal têm a mesma forma e tamanho. Mas as partículas na colher de metal estão mais próximas umas das outras. A água também tem densidade. A densidade do metal é mais que a densidade da água, por isso afunda. A densidade do plástico é menor que a densidade da água, então a colher de plástico flutua. Gostou deste experimento? Afunda ou flutua? Afunda! Flutua!